Eu, como gosto muito de música, eu acabei levando pro palco algumas observações que as pessoas às vezes não se atentam. Você gosta de tipos de músico. Você gosta de música, mas não gosta de sertanejo, que eu tô ligado. É, na verdade, não é que eu não... Não gosta, não. Não vem dar um migué, não. Gaguejou? Querer fazer média, não, que você não gosta de sertanejo. Não tem sentido a música sertaneja pra mim, entendeu? Por quê? Desde a composição. O cara compõe uma música pra essa uma mulher... Essa deixa que o cara dá pro cara dar o tempo de pegar o violão, hein, gente? Morgado de amigo, não, mas tu não gosta de sertanejo. Já botou a pauta, maneiro. Porque todo mundo acha música sertaneja bonita e é pra fazer alguém sofrer. O cara faz uma música pra uma mulher que largou ele... A mulher já tá em outra, não quer saber mais do cara, então vamos falar, nossa, ninguém sabe a versão dela. Então eu passei a compor respostas às músicas sertanejas. Adorei a ideia. Não é? Pensa bem, a primeira resposta que eu fiz foi pra essa música aqui, ó, de Bruno e Marrone. Quer casar comigo? A minha música é muito mais bonita e fácil de cantar, é assim a resposta. Não! Inibizou o problema. É isso. Inibizou o problema, adorei. Porra, cara, muito objetiva a música dele.